Bom dia, boa tarde e boa noite. Nós estamos back com o episódio número 44 de Fortnite Papiamento. Dentro do match de hoje, nós estamos com o squad, junto com o Solo 91, um player novo, Adrian J. Coleman e Grazy do Clutch 86. Muito espero que vocês desfrutem do match aqui. Passou dentro do match aqui, eu também tenho meu personal best em kills. E também no final do episódio, nós também temos nosso play of the week. Então, me espero que vocês desfrutem. E se te assina, please share o vídeo aqui, não? Like e subscribe no meu YouTube channel. E corta clique riba e bell de YouTube para avisar para um vídeo novo sair. Nosso topa na final. Quanto wins você tem, Adrian, Jonathan, Toro? Vamos, vamos, te querer 40 e algo. Bom, bom. Mano, eu tenho 2 em ES3, não pagava. Peter Zala. Putush. Outro skin. Solid. Me tem algo que eu tenho gosto, só. Algo de gosto. Tá. Tô familiar. Bora, bora. O que eu tenho? Vamos ver. 2, 3. Você pump, porque é double pump. Bom, bom. Me tem 8. Um pump. Bom, porque é um beta. Aqui ainda tem melhor de bar, não é? Sim. E vai ser um. Um novo. Como é que é? Baby. Não me pega o double pump. Ora, ora. Eu me pego isso aqui, né? 13, 13, ora. Um down. Vou botar. Bora. Falta uma. Ah, não, eu vou trazer você. Sale tu, ma. Baby que não, né? Baby. Aceita o teto, né? Ai, meu irmão, porém, eu tô metado. Me dá um baby power, mano. Sabe? Me dá um door. Haha, você vai aqui? Me dá um door desses maus. Cara, não quero track, só. Não vou sem e-baby, não, hein? Tá, me tem cerca mim. Cerca de Gio. Santa Papimento. Tiki chocolate. Aí, quem pode ter um AR 3 tipo? Tá, custa swap, não? Basta swap. Anda lá, cabe a AR. Um tique mais meu bem. Quem me dubi essa? Quem tem baby bomb solo? A minha baby bomb. Ai, meu nome, baby.
No, no, me din dos ovo, me din un AR blanco pa ovo. No, me din AR, me din un bun AR ovo. Kim vi dobi sa... Kim da carga granit? Me din 30 granit, me din drop. Ma drop na din long barn. Da, ovo, se sabe. Păi tu mi loot, ovo da. Tu mi loot, ovo ce vrei tur. Oh my, un pic cum trebuie rămâni. Mi se... Din ce spune acolo, bă? Baby, shield... Cold... Păi, păi... Îl lagă ca e din aia? Pastiche. Ei, tinha de que não na 356. Não, não. Ele repete Tower Banica se arquitect. Olá. Agora sim, né? Você vai ser um tamanho. Quando ele boa solo? Agora, não digo bem adem, não? Não digo bem adem. Não, não. Nada bem no tent. Subiu o tent. Să-mi dau unul. Bă, tine, ia. O drumă pe tras. Wab, să reacți. Tine un mai ribătent. Tine ribătent ca avă. Ina bandă. Când tira andu de bandă, nu? Amina. E, tu știi de bandă. Tine un gai de tira andu de south. De south east. Tine păsă gai când au south east. South east mordă. Ok, unde vei eu cu coi să luc? Ei, tu rie n-ai? Secundul că simt. Ghi dau coi. Chie gaine, ghi te chiedere, am putut tira che coi chiens. Oi, Ero, chiam manda Ero? Ami no. No, ami no. Oi, ne manda bău. Pizza budina? No, mi ghează ei. Ce, walk river loot lake. Dos, no, southwest. Ei, storm. Mitras. Am mi tras, mi tras. Am mi tras, mi tras. Să. Ia. Să nu mă dă bai, bro. Tu un gai la 240. Bahu de gai de smoke, bahu de gai de smoke. Să, le mori, greze, iega. Vosin help pe om. Mi-ti full push pe home. Mi-ti medkit. Ok. E, te un gai na 240 ma ca coriandu de asemnis. De, bari e vrut sa treaba full push. Of, ma, ma trage tu unde ghi. Laga na kai, mi-te koi. Dislagi kai, ribi serve tu, mi-te koi. O, tu sa kinam de unde? E, ai, ai, ai. E, la ba, pe referi nam. Tá bom. É waterfall porque mesmo? Sim. River. Ah, mas agora não tô heal e missa potion que com ali. Vamos declarar, vai.
Que eu acaso de óleo raro. Na luta que eu vou parece que sim. Ele está mata com ele. Até gai de correr, Rex para links, dois gai correndo de torrent de metal, baiano Rex de zero. Basta leu. Até um outro que não, um gai que bom mesmo. Tem dois guys, outro bando de cero. Aí embaixo a bala. Ah, me mata tão time. Vamos lá, me deu passar on. Ela deu bem cava, ela deu cava. Não, também matei. Dois guys ainda tirei outro bando, amigo. Só. É, eu tenho que também me sou e se me morri, também mesmo via, bom? Bom, tá. Tá, mano. Tipo, back. Track, subindo, não dá. Vai outro gás. Não dá no gás 106. Não, tô brincando no meio de lante aqui não. Mas dá no gás duro, 106. Uhum, tá bom. Não tem fulho um coque não. Oba. Tem um sniper aqui dentro. Vai com down. Não. Gai que tem um choc. E tem medkit. É, mas tem bubble. É, puxa, sorry. Tá bem, não? Tá bem, não? Oh, look, antes pelo menos grito. Tem medkit, É, tiro. Pra trás. Ah, mas dobre. É, outro vindo, pra trás. Pra trás. Mas dá-lhe, basta pra bugar, meu Deus. Meu Deus, eu bala, eu tô com não. Tem uma. Tem uma. Ele ainda não tem, Ele tá revive não, de esquina. Já. Só ele tá acabando, né? Não, deu uma. Tem uma. Não tem uma outra crise de piada, vai outra crise. Não, porque não. Oh, é muito. Thank you, amor mio. You are an angel. Crise, tu não sabe? Eu devo, porque é um sniper. Que não tem dois. Tem, mas tem dois, calma. Me deu medo que ele falava, Deus. Mas tu nem um chop, chop. Tem que ser granny launcher. Certo. Tem que ser granny launcher. Tem um pomberg, bom. Granny launcher, bem. Tem medo, tem bandage, me tocou bandage. É, mas você é AR que gone, Bissami. Sniper ammo. Tique medium, tique medium. Toma. Deixa eu entrar em 36. Alright, but I'm ready for get action. I'm ready. Um não vai que pão bela só. Um, só mata o bem, né, bro? Eu tenho. Toma solo. 14 bullets. Toma. Que não tem granny launcher, são como ser, que trás? Oba. Ah, não, tem. QMC, sniper ammo, medium ammo. Vamos ser sniper? Bem. A mensagem de co, shotgun. Bem solo. Yeah. Shotgun? Toma. Bem. Shotgun é muito bom. Ai, beleza, goi. Que você tem mais medkit? Toma. Onde é medkit? Aqui não. Ah, goi. Fora, toma. E não tem um granny launcher, se você quer? Se ainda não há bala, não há, bro. Balufa. O que? Na Trancas, na Southeast, 145. Ah, sim, e o Batelli. Aqui não sei nem círculo, sim. Sim, não, está bom, né? Ui, não se vai trazer um pó riba de zero aqui riba, pedra. É, andando na 145, não há no segundo. Uou. 145, é, muito bem belo, pessoal, a minha que morre. Não
Ah, sí, me tengo a 200 de tabula. Una otra rampa. Un guy de pushing Rex. Ah, me tienes una Rex. Me tengo a. Me tengo a. Me tengo a tirar un enemigo bomb. Ok. ¿Qué? Una guame ahí, ¿no? Vista flank. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? El back MMA. Ok, ok. Mi di shot bugia. Watch out, Grizz, não vai push na ainda. Oh, outro ainda tirando não, outro ainda tirando. Tem um guy de duck. Tá bom, né? Shoot. Ribe duck, cara, não tá brincando com não, tá brincando com não. Tá bom. Não dá ribe duck de cas. Ah, shoot. Cê, não dá andando slaya, mano. Que men. What? Bom, mas podem. Cê. Ah, não sei. Não diga ele, ó, tá vindo. E vou dar aqui casa ainda. Outro guy tá puxando. Fuma, dá um. Queria girar. Outro, e coi na dama. Tem casa. Não, tem um ribadac ainda. Tiro também no sol, no sol. Tem caça e ribadac. Watch out, primeiro piso de. Tem ribadac também. Ah, tô tendo no sol. Ok, me tô movendo, me tô moving up. Bem, não sei o que é isso. Você gume não puxa, não. Não puxa, não. A voz do tirano. Ai, como é que tá? Tô tirando ribadac. Dá um baço duro. Tá banhando o cubo, Grizzly? Tá, né? Tchau. Ai, ai, melhor uma. Um gaito subindo, de is. Tem mal aqui. Um renda ali, tá? Bisca, ok. Que dog é trap, não? Trap, não? Ok, ok, ok. É que é da papia. Outro renda na. Me dá outro renda na solta, Watch out, é da boat. Nada que tá tirando me, Ah, mano. Guilda, guilda. Di. Oh my god. Mas cai por trás de casa, vem pro rio. Tio, ainda dentro de casa. Dentro de casa de dois pisos. É. Bora, Bê. Ah, sim, eu escutei. Vai, que mamãe, eu vou sair, cabrão. Vai, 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 vai. Isso! Vai, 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 vai. Tá, mal tem, Lanta, Revive, revive. Aqui dentro tem um medkit. Puro, não sim. É quanto vai ser um disso? É a hora dele. Que nada de medkit? Ai. Quem tem um shield, Vago? Nada, não. De quando tá low, Tambo? Adrian. Oh, shoot, não. Não tem trampo.
Llega. Ay, me tomaba ahí por fuera, me tomaba full health. ¿Qué pone Trump de... Full arriba, todo no, grizzly, pero watch out. Saque no. Por el tireno. E gittati o pieni che non avanti. Yeah, che no. Ne casco ora, ne casco ora. Potrei va. Se va, ne casco ora na east. Ti salti. Mi ho full arriva, mi danno banda. Ma ho un'altra ramp per atrás e giù. Che mi arriva duck, lo ti rende ne casco ora. E sono un stretto di lanti. Não sei como move, dá-me diz que não. Isso é algo que não sei como move. Isso é. Like, right now. Cota de armor, não pode tank nada. Tá bom. Ei, launchpad. Atene, não tá na sol, 165, na cabine tra um trap. Na classe. Una amita? No, di lanti una amita va. Shame se senti simbo. Ah sì, no, sto trahando con ribe casca e palo, no? Ma va che? Sì, è casca e palo. Vai, buona se non sbaglio. Tanno uno secondo quattro. Un gai ti saccando cabeza, va che, sto va che? Una. Va che, non è casca, shame 5. Qua casca. Ah, hai amato. Mi di lanti. E casco tem palo, com o Dark de Hero. Saque, ó, saque, céu. Mandalho um shot, é talu. Que dá algo sniper, não sou só na turma sniper, não. Cai a bol. Ei, tem um ainda que não come, tem a caça aqui. Tem um ainda como? Certo, tem um ainda que tem. Ai, ai, ai. Não tá bom. Não tá bom. Você dá 12, não? Tio Max. Tem que ir pra daí. Último. Ok, Tio Max deve dar a cor na casa. Isso é um comigo mesmo. Arara. Aceita logo. Tchau. Certo, ok? Eu te ligo. Acabou aqui, guys. Eu te vi, vó. Não, mas drone. Let's go! 6 kills. Back to back. 4 kills. Tinha 2 kills. Nossa. Tough guy. Ei, Dino, só back to back. Back to skill. Foi bom, mas só. Não, tá bem heal. Links. Bom, shield tá bem. She sounds like a broken guitar. Fuck. Não, tá bem heal, pero se eu tô bem odeco não. Fuck, não. Batalha. Run. She sounds like a broken guitar. Aldo. Nossa, me dá aí, me kill. Afrontando. She sounds like a broken guitar. Oh, na lanta na. Sana, uno bullying, sa. Ei, bom só. Coin, a revive, pronto. Satisfied. Quero ser. Ih, ela dá. Ah, ela. Ela não morre. Ela jump pet. Ela jump pet com o Siri com. Ainda há menos tempo baile, não entendi. Eu não tô. Vou do momento. Já, vou do chance. 1 contra 3. Ah, não, tem 2 jump pet. Antes que a da bula tenha errado ainda. Pimples Paradise. Parte. É, abre de novo o teu ódio.
Ja demo vezi. Ja vklač. Ja ti treba kumbra ful pjes, desi že novo kumpli, treba pjes er novo, ja vklač. Ete kaj do Facebook, Facebook. Na, ne usmije da je, no. Da je ljudi mučeno sto. Varo, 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 da ga na par. Ja, para, je bo čeno. Ja, je bo pa pali kuri sua. Auto emo game, man. Auto emo game, arranca mais outro. Easy, easy, no. Ela se mistake. Ah, bo green, tonti, bo meu. What the fuck? Bota bom ainda. Já. Bom, bom, bom. Uma e bagana. Que dobim. Já vai com o sniper wolf, mari. Até bom. Bom, bom, bom. Right. Uma mucha. Young clutch. Né, tudo sick. Ei, esse aí tá pro tele, pai, episode de Aoi. Me espero você poder desfrutar de Jelly. E também de tremendo play of the week de Mr. Greenlock. Laga só em comments lá abaixo. Quanto boso personal besta din kills din squad game mode of qualquer game mode. E mano, sempre se boso gusta video, please share around, like e subscribe na mi YouTube channel e corda click riba e bell di YouTube pa borda avisar ou um video novo sali. Nosso topo back com o seguinte episode de Fortnite Papiamento.